If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. Isso provavelmente é o mais difícil de se fazer. Sou eu o guardador do meu irmão. Hum. Nosso verso bíblico geral. Não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento. Para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Passemos por essa experiência de Elias. Elias, o Tesbita, disse: Acabe, tão certo como vive o Senhor, Deus de Israel, perante cuja face estou, nem orvalho nem chuva haverá nestes anos, segundo a minha palavra. Então, ele escreve, entre as montanhas de Gileade, ao oriente do Jordão, habitava nos dias de Acabe um homem de fé e oração. Agora, lembre-se que ele é um tipo. Existe um Elias antitípico, não é verdade? Portanto, isso nos já dá uma ideia. Isso, ele não era parte da sociedade em geral. Ele era separado. Morava entre as montanhas de Gileade, ao oriente do Jordão... Um homem de fé e oração com um ministério destemeroso. Sem medo. Estava destinado a deter a rápida disseminação da apostasia em Israel. Bonito trabalho, hein? Não. Não é o mais agradável dos trabalhos. Distanciado de qualquer cidade de renome. Não ocupando nenhuma alta posição na vida. Elias, o Tesbita, não obstante, entregou-se à sua missão, confiante no propósito de Deus, de preparar diante dele o caminho e de dar-lhe abundante sucesso. A palavra de fé e poder estava em seus lábios. E é isso que todos nós temos que ser, porque nós todos somos Elias antitípicos. E toda a sua vida estava devotada à obra de reforma. Sua voz era de quem clama o um deserto para repreender o pecado e fazer refluir a maré do mal. Conquanto viesse ao povo como reprovador do pecado, sua mensagem oferecia o bálsamo de Gilead. Ele vivia lá, entre as montanhas de Gilead, a toda a alma enferma do pecado que desejasse ser curada. Esta provavelmente é a descrição mais bonita que eu já li dos deveres do Elias do tempo do fim. É assim que nós temos que ser. É a isso que temos que nos apegar. E não é o melhor trabalho que se possa imaginar. Gênesis 4, verso 9. E diz o Senhor a Caim. Onde está Bel, teu irmão? Ele disse. Não sei, sou eu o guardador do meu irmão. O que, que isso significa? A palavra ali é chamar. Chamar. Uma raiz primitiva provavelmente vem de cercar, como que com espinhos. Ou seja, guardar, proteger, atender acautelar-se, estar circunspecto, dar atenção, guardar, marcar, observar, guardar-se assim, preservar, preservar, observar, reservar, salvar, salvar-se, salvar esperar, vigiar, ser vigia. Isso é pesado. Essa é uma grande descrição de trabalho. Guardar. Esta é uma descrição de trabalho poderosa. Sou eu o guardador do meu irmão? Bem, a igreja é um corpo. Na segunda epístola aos Coríntios, escrevendo aos cristãos gentios, Paulo diz o seguinte: E que consenso tem o templo de Deus com os ídolos? Porque vós sois o templo do Deus vivente. Como Deus disse: neles habitarei e entre eles andarei, e eu serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. Portanto, esta igreja é o templo do Deus vivente. Não é um templo de pedra, é um templo de pessoas. Efésios 2,3 e 22. Mas agora em Cristo Jesus, vós que antes estavais longe, já pelo sangue de Cristo chegastes perto. Porque Ele é a nossa paz, o qual de ambos os povos fez um. E derrubando a parede de separação que estava no meio, na sua carne desfez a inimizade, isto é, a lei dos mandamentos, que consistiam em ordenanças para criar em si mesmo dos dois um novo homem, fazendo a paz. E pela cruz reconciliar ambos com Deus em um corpo, o corpo de Cristo, matando com ela as inimizades. E vindo, ele evangelizou paz a vós que estavais longe e aos que estavam perto. Todo mundo, aqueles que estavam distantes, aqueles que estavam perto, são chamados a participarem deste um corpo, corpo de Cristo. Ele morreu por eles, porque por ele ambos temos acesso ao Pai em um mesmo Espírito. Portanto, aqui temos um conglomerado de pessoas. Não há grego, não há judeu, um só povo participando desse corpo. Assim que já não sois mais estrangeiros nem forasteiros, mas com cidadãos dos santos e da família de Deus edificando sobre o fundamentos dos apóstolos e dos profetas, de que Jesus Cristo é a principal pedra de esquina, no qual todo edifício bem ajustado cresce para o templo santo no Senhor, no qual também vós juntamente sois edificados para a morada de Deus em espírito. Portanto a igreja é especial, tem todas as pessoas e a pedra angular é Cristo, e é uma habitação de Deus pelo Espírito. É um assunto poderoso. Atos 15, 22. Então, pareceu bem aos apóstolos e aos anciãos, com toda a igreja, eleger homens entre eles enviá-los com Paulo e Barnabé a Antioquia, a saber Judas, chamado Barsabás, e Silas, homens distintos entre os irmãos. E por intermédio deles escrevemos o seguinte: os apóstolos e os anciãos e os irmãos, aos irmãos dentre os gentios que estão em Antioquia, e Síria, e Cilícia, Saúde. O que é que diz ali? Eu sei que eu sou um transtornador de Israel. Esta versão que nós lemos é a King em James, em português, Almeida Corrigida e Fiel. Agora, quem que é a igreja aqui? Isso assunto é importante. Temos que estar muito seguros de quem é a igreja. Então pareceu bem aos apóstolos e aos anciãos. O que, que diz aí? Com toda a igreja. Verso 23. E por intermédio deles, quem que é eles? Quero saber quem que é eles. E por intermédio deles, escreveram o seguinte: os apóstolos, os anciãos e os irmãos. Portanto, quem é a igreja? Todo mundo lá dentro. Todos. Há uma hierarquia, sim, mas quando o assunto é decisão, é toda a igreja. Toda a igreja. Agora, teoricamente, nós temos uma estrutura assim na igreja adventista do sétimo dia. Nenhuma doutrina pode ser mudada até que haja uma assembleia de conferência geral. Acontece uma vez a cada cinco anos e todos os representantes, de uma forma corporativa, têm que votar. Nós não temos um papado. Não temos um homem que pode mudar as vidas e doutrinas de toda a igreja. E é claro, outras igrejas têm sínodos, onde os apóstolos e os anciãos expulsaram todo mundo. Portanto, não é toda a igreja temos poucas pessoas decidindo por muitos. Esta é a verdade. E por intermédio deles escreveu cartas com o seguinte: Os apóstolos, os anciãos e os irmãos mandam saudações. Por favor, os apóstolos, os anciãos com toda a igreja enviaram isso. Nós somos uma entidade corporativa de Cristo. Agora, textos assim não podem agradar a hierarquia católica romana. Portanto, se você pega a Nova Versão Internacional, então diz, com eles enviaram a seguinte carta. Os irmãos apóstolos e presbíteros, vírgula, aos cristãos gentios que estão em Antioquia, na Síria e Cilícia. Saudações. Ah! Então eles separaram aqui uma elite, uma nata da eclésia. Que estão acima dos irmãos. Se você vai à versão em inglês Good News Bible, enviaram a seguinte carta através deles. Já era. Tudo isso aí foi embora. Portanto, você vai de uma igreja inteira, a alguns líderes, e o resto não é nada. E você chega a absolutamente nada. Bom, no que toca a mim, pessoalmente, eu gosto do texto recebido. E eu creio que a estrutura de Deus está baseada nisso. Agora, esta é igreja, que consiste de apóstolos, anciãos e toda a igreja, é um povo peculiar. São um povo especial. São um povo santo. São um povo estranho. São esquisitos. Você tem que concordar com isso. São esquisitos, na é verdade? São apartados. Deuteronômio 14, 2. Porque és povo santo ao Senhor teu Deus, e o Senhor te escolheu de todos os povos que há sobre a face da terra para lhe seres o seu povo peculiar. É, eu penso que é coincidência que no inglês a palavra peculiar tem essa dupla conotação. Mas cai como luva, não é? E o Senhor te escolheu de todos os povos que a sobreface da terra, para lhe ser seu povo peculiar, minha propriedade peculiar entre todos os povos. Como te prometeu, para guardares todos os seus mandamentos. É isso que nos faz peculiares, é isso que nos faz esquisitos, estranhos. Eu não sei como é que você consegue encaixar esse tijolo quadrado no buraco redondo ecumênico. Simplesmente não cabe. Agora, pois, se diligentemente ouvires a minha voz e guardares minha aliança, então sereis minha propriedade peculiar dentre todos os povos, porque toda a terra é minha. Aqui está um povo especial. Consiste de todas estas facções. Os muros de separação foram derribados e são um tesouro especial de Deus. Salmo 135,4: Pois o Senhor escolheu para si Jacó, para sua possessão. Aqui está esse esquisito grupinho sobre o planeta e eles são o seu povo especial. Tito 2,14: O qual a si mesmo se deu por nós a fim de remir-nos de toda iniquidade e purificar para si mesmo um povo peculiar, zeloso de boas obras. Uma geração eleita, um sacerdócio real, a nação santa, o povo peculiar. Por quê? Para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Não é essa uma graciosa descrição da igreja? Isso é como Deus a vê. Ele a vê. Ele vê esta situação. Como, como poder dizer, como a esposa de Abraão. Admirável! Os olhos de Faraó ficaram. Era tão bonita que chegava a doer. É assim que Faraó a viu. Não era perfeita. Ela. não era totalmente honesta. Mas era linda. Nós, como povo, temos que nos guardar diligentemente para que não suceda que esqueçamos as acusações do Senhor. Há muitos perigos que evitaremos se nos conservarmos um povo distinto do mundo. Separado do mundo, nossos filhos são a herança do Senhor a ser educada e disciplinada, e isto com toda a fidelidade, a obedecer a Deus e guardar todas as palavras do Senhor, obedecendo os seus mandamentos. Os pais são responsáveis perante Deus por guardar seus filhos estritamente no caminho da obediência a Deus. Aqui está esse grupo estranho, no volume 9 de Manuscript Releases. Vamos dar-lhe o um nome. Os Adventistas do sétimo dia foram escolhidos por Deus como um povo peculiar. Separado do mundo. Com a grande talhadeira da verdade, ele os cortou da pedreira do mundo e os ligou assim. Portanto, quem é esse povo? São os adventistas do sétimo dia. Não porque eles são os bonzões, não porque eles sejam grandes, mas porque Deus é grande. Tornou os representantes seus e os chamou para serem embaixadores seus na obra final de salvação. Essa mensagem para a Igreja. O maior tesouro da verdade já confiado a mortais, as mais solenes e terríveis advertências que Deus já enviou aos homens, foram confiadas a este povo, a fim de serem transmitidas ao mundo. Não é isto uma comissão incrível? Uau! E nós queremos esconder a nossa fé debaixo de um cesto e se dissolver, desaparecer. Uma solução química ecumênica? Será que isso faz algum sentido? E na realização dessa obra, nossas casas publicadoras se encontram entre os mais eficazes agentes. Literatura, literatura, espalhar literatura. E um DVD, um vídeo. é literatura, não é? Sim. Sim, é literatura. Está escrito em silicone. São pedras clamando, não é verdade? E temos que ensinar doutrina pura. Em outra parte, ela diz: os que viram a verdade, sentiram sua importância e têm tido experiência nas coisas de Deus devem ensinar aos filhos doutrina sã, não de faz de conta. Doutrina sã. Então, se você quer saber aonde encontrar a doutrina pura, a doutrina sã, você vai encontrá-la na Bíblia e você vai encontrá-la no Espírito de Profecia. Isso é doutrina sã. Devem torná-los familiarizados com as grandes colunas de nossa fé. As razões de sermos adventistas do sétimo dia. Eu falei desde o começo que não vou esconder nada. Eu sou um adventista do sétimo dia. Eu não sou qualquer cristão. Por que fomos chamados como filhos de Israel para sermos um povo peculiar, uma nação santa, separada e distinta de todos os outros povos da face da terra? Essas coisas devem ser explicadas às crianças em linguagem simples, fácil de compreender. Nós fazemos isso como igreja ainda. Uf. E ao ficarem mais velhas, as lições comunicadas devem ser apropriadas à sua crescente capacidade, até que os fundamentos da verdade tenham sido postos ampla e profundamente. Se nós tivéssemos feito isso continuamente, que potência essa igreja não seria. Uau! Como povo, somos considerados peculiar. Eu ainda me lembro da minha pobre esposa, quando fomos comer pela primeira vez com os adventistas. Nós levamos nossas crianças conosco e o almoço demorou mais ou menos uma hora e depois ela disse: Eu não aguento mais. Podemos ir? Eu falei, deixamos as crianças aqui, vamos embora. E nós nos afastamos por mais ou menos três horas, nas quais ela chorou, as inteiras três horas. E depois voltamos àquele povo peculiar. Que pesadelo! E nós ainda estamos com eles. Nossa posição em fé nos distinguem de todas as outras denominações. Caso não sejamos em nada melhores do que o mundo na vida e no caráter, eles apontarão um dedo escarnecedor e dirão: "Esse é isso, do sétimo dia. Olhe para eles. Temos aqui um exemplo do povo que guarda o sétimo dia em lugar do domingo. Que gente esquisita! O estigma que deveria aplicar-se corretamente a uma certa classe é dessa forma colocado sobre todos os que conscienciosamente guardam o sétimo dia." Oh, como melhor seria se tal classe não fizesse qualquer alegação de obedecer à verdade? Essas são grandes citações, não são? Falando os objetivos específicos para nossas publicações, na nossa obra de publicações foi estabelecido por direção de Deus e sob a sua especial supervisão, teve por desígnio o preenchimento de um propósito definido. Os adventistas sétimo dia foram escolhidos por Deus como um povo peculiar, separado do mundo. Com a grande taladeira da verdade, e nós já lemos isso antes, o maior tesouro da verdade já confiado a mortais, as mais solenes e terríveis advertências que Deus já enviou aos homens foram confiadas a esta igreja. As nossas casas publicadoras difundem isso hoje. Não, elas divulgam Rick Warren hoje em dia. É triste. Há na igreja muitos cujo coração pertence ao mundo? Quantos? Muitos. Mas Deus insiste com os que pretendem crer na verdade avançada a que se ergam acima da presente atitude das igrejas populares de hoje. Onde está a abnegação? Aonde está o ato de levar a cruz? Que Cristo disse deveria caracterizar os seus seguidores? O motivo por que temos tido tão pouca influência sobre os parentes e amigos descrentes é havermos manifestado em nossas práticas pouca diferença decisiva das práticas do mundo. Nós gostamos delas. Os pais precisam despertar e purificar a alma pela prática da verdade em sua vida familiar. Quando atingirmos a norma que o Senhor deseja que atingamos. Eu amo essa citação. As pessoas mundanas considerarão os adventistas do sétimo dia como extremistas esquisitos, singulares e austeros. Porque nos tornamos espetáculo ao mundo, tanto a anjos como a homens. Será que as pessoas te veem como extremista esquisito, singular e austero? Se não for o caso, há um problema. Não com eles, mas conosco. O redentor do mundo não aprova em assuntos religiosos ideias e práticas independentes por parte de sua igreja organizada e reconhecida. Agora estamos entrando no problema. Esta é a igreja. Deus quer que experimentemos sua liderança na coluna de nuvem e pilar de fogo nesta igreja. Muitos têm a ideia de que são responsáveis somente a Cristo pela luz e experiência que possuem. Querem servir uma cabeça sem um corpo. Independentemente de seus reconhecidos seguidores na Terra. Mas na história de conversão de Saulo, se nos apresentam importantes princípios que sempre deveríamos manter em mente. Ele foi levado diretamente à presença de Cristo. Ele era alguém que Deus intencionava usar em um trabalho extremamente importante, alguém que deveria ser um vaso escolhido para ele. Mas, mesmo assim, ele não lhe impartiu as lições da verdade pessoalmente. Ele interrompeu o seu curso e o convenceu, mas, quando perguntado por ele: que queres que faça?, o Salvador o colocou em conexão com a sua igreja e deixou que eles lhe dissessem o que fazer. Eu sou um cristão adventista do sétimo dia. Eu sou parte da igreja adventista do sétimo dia. Eu não posso trabalhar independentemente da minha igreja. Há muitos na minha igreja que me deixam pirado. Mas essa é a sua igreja. E eu vou trabalhar na sua igreja. Tem uma mensagem surpreendente. Assim como João preparou o caminho para o primeiro advento, a primeira vinda de Cristo, devemos nós prepará-lo para o segundo advento do Salvador. Temos que exaltar o sábado. Temos que obedecer todos os seus mandamentos. Constrangidos pela amor de Cristo, devem com Ele cooperar na edificação dos lugares antigamente assolados. Eu posso dizer, é aqui que vocês erraram, rapazes. Igrejas evangélicas, olha onde vocês estavam e olha onde vocês estão agora. Vem cá, vamos reparar as roturas. Restauradores das veredas para morar. Por seu testemunho, deve o sábado do Quarto Mandamento ser apresentado como uma testemunha. Um constante memorial de Deus para atrair a atenção e despertar perguntas que dirijam o Espírito dos homens para o seu Criador. Temos que anunciar as três mensagens angélicas. Na outra igreja sobre esse planeta que faz isso. Não se pode esquecer jamais que essas instituições devem cooperar com o Ministério dos Representantes do céu. acho se dos agentes representados pelo anjo voando pelo meio do céu, que tinham um o Evangelho eterno para proclamar os que habitam sobre a Terra. A hora do seu juízo chegou. Esse é nosso trabalho. Temos que enfatizar certas verdades. Estamos na obrigação de declarar fielmente todo o conselho de Deus. Não há nada de patchwork. Aqui, não devemos tornar menos preeminentes as verdades especiais que nos têm separado do mundo e nos têm tornado o que somos. Será que há uma tendência de fazer isso hoje em dia? De torná-las menos preeminentes? Não, não, não. Nós temos que tornar-nos preeminentes pois estão cheios de interesses eternos. Deus nos deu luz com relação às coisas que agora estão ocorrendo no último remanescente do tempo, e com a pena e com a voz. Devemos proclamar a verdade ao mundo, não de maneira tímida, destituída de espírito, mas na demonstração do Espírito e do poder de Deus. Puh. Ide, é o seu trabalho. Esta é a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Ah, e depois diz em 1 Pedro 2,17: Honrai a todos. Quer dizer que eu tenho que mostrar a honra necessária a todas as pessoas sobre esse planeta, incluindo líderes, apóstatas ou não, Herodes, que matam pessoas, Agripas, o que vier à sua mente, estão todos representados. Paulo foi direto. Lhes apresentou seus pecados, mas ele foi cortês. Então esta palavra, amai a fraternidade. Temei a Deus, honrai ao rei. E sempre quando a Bíblia fala de amor aos irmãos, sempre usa a expressão agape. Amor agape. Ufa! Se não fosse essa palavra, já seríamos carne moída. Porque esse é o amor abnegado que somente Deus pode impartir. Não é esse amor, oh quanto eu te amo, saudade, abraço, beijo. Não, não é esse amor. Obrigado por isso. Esse é o amor mais sublime. Se dissesse outra coisa aqui, estaremos em problemas. Amai a maia fraternidade. Temei a Deus, honrai ao Rei. Porque qualquer que fizer a vontade de meu Pai que está nos céus, este é o meu irmão, irmã e mãe. Portanto, Deus chamou o povo para cumprir a vontade do seu Pai que está nos céus. O chamou de Adventista do sétimo dia, porque o seu nome é uma repreensão ao mundo. E se eles fazem essa vontade de Deus, eles são seu irmão, irmã e mãe. Nós sabemos o que é pecado, é transgressão da lei, e se estamos nele, não pecamos. Gálatas, então, enquanto temos tempo, façamos o bem a todos. Então, aquela pequena palavra lá, mas principalmente aos domésticos da fé. Aonde está a nossa primeira obrigação? Aqui. Aqui. Há uma tendência no mundo hoje de fazer a primeira obrigação ali, ali fora. Tenho que pregar a mensagem lá fora, mas as minhas obrigações estão firmemente amarradas à minha igreja. Agora, esta igreja consiste de indivíduos. Nós todos somos indivíduos, nós não somos robôs. Assim que sendo muitos, somos um só corpo em Cristo, mas individualmente somos membros uns dos outros. Romanos 12, verso 5: Nós somos um, mas somos indivíduos. 1 João 2: Aquele que diz que está na luz e odeia seu irmão, até agora está nas trevas. Aquele que ama seu irmão está na luz e nele não há escândalo. Mas aquele que odeia seu irmão está em trevas e não sabe para onde deva ir. Porque as trevas lhe cegaram os olhos. Tenho que amar esses irmãos. Ah, isso é duro. Como disse antes, é fácil amar a verdade. É fácil amar a Jesus. É fácil ficar de pé pela verdade até eu morrer. Senhor, eu me entrego pela verdade. Mas amar os irmãos? Não posso ter outra coisa, por favor. Qualquer coisa, menos isso. Ah, os irmãos. Os irmãos. Ame os irmãos. 1 João 3, nisso são manifestos os filhos de Deus e os filhos do diabo. Qualquer que não pratica a justiça e não ama seu irmão, não é de Deus. Uau, isso aí tem que ser importante. Esta é a prova de fogo. Ame os irmãos. Porque essa é a mensagem que eu vi desde o princípio, que nos amemos uns aos outros, não como Caim, que era do maligno, e matou a seu irmão, e por que o matou? Porque as suas obras eram más e as de seu irmão justas. Tem sido assim todo o tempo. Meus irmãos, não vos maravilheis se o mundo vos odeia. Nós sabemos que passamos da morte para a vida, porque amamos os irmãos. Quem não ama seu irmão permanece na morte. Esta é uma história de vida e morte. Isso não é qualquer coisa. Isto é coisa séria. Você me ama? Diz Jesus. Você me ama de verdade? Sim, Senhor. Então vamos ver. Ele me coloca junto com os irmãos. Isso é duro, na é verdade? Uh! Qualquer que eu dê seu irmão é homicida. Uau! E vós sabeis que nenhum homicida tem vida eterna permanecendo nele. Se você não ama seus irmãos, você não tem vida eterna. Conhecemos o amor nisto, que ele deu a sua vida por nós, e nós devemos dar a vida pelos irmãos. Quem, pois, tiver bens no mundo e vendo seu irmão necessitado e lhe cerrar a sua mão de misericórdia, como estará nele o amor de Deus? Meus filhinhos, não amemos de palavra nem de língua, mas por obra e em verdade. 1 João 4, 20 a 21 Se alguém diz, eu amo a Deus e odeio seu irmão, é mentiroso. Pois quem não ama seu irmão, o qual viu, como pode amar a Deus a quem não viu? E dele temos este mandamento: que quem ama a Deus, ame também a seu irmão. Esta é a prova de fogo da verdadeira natureza de nossa relação com Cristo. Todo aquele que crê que Jesus é o Cristo é nascido de Deus, e todo aquele que ama o que o gerou também ama o que dele é nascido. Nisto conhecemos que amamos os filhos de Deus, quando amamos a Deus e guardamos os seus mandamentos. Porque este é o amor de Deus que guardamos os seus mandamentos, e os seus mandamentos não são pesados. Porque todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo, e esta é a vitória que vence o mundo a nossa fé. Porque assim como o corpo é um e tem muitos membros, e todos os membros, sendo muitos, são um só corpo, assim também é Cristo. Você não pode amar a Cristo sem amar o seu corpo. Você tem que tê-los os dois. Mas, Senhor, não dá para gostar desse corpo. Senhor, o que eu faço com o teu corpo fedorento? Sendo vós ainda pecadores, eu morri por vocês. E você quer rejeitar os irmãos? Porque todos devemos comparecer ante o tribunal de Cristo para que cada um receba segundo o que tiver feito por meio do corpo, ou bem ou mal. Portanto, todos esses indivíduos. E nós temos a nossa individualidade. Isso não nega o nosso caráter corporativo. Somos corporativos. Somos um corpo. Romanos 14, 10. Mas tu, por que julgas teu irmão... Ou tu também, porque desprezas teu irmão? Pois todos havemos de comparecer ante o tribunal de Cristo. Esta é a prova de fogo. Milhares. Milhares se perderão, porque eles não amam os irmãos. E milhares nunca farão parte da unidade da Igreja de Cristo, porque desprezam os irmãos. Eu não vou me juntar a este grupo. Não escutamos isso todo o tempo? Eu não quero ser membro da igreja. Eles são esquisitos. É para eles serem esquisitos para que você possa aprender a amá-los. Cristo não conhecia distinção. Cristo não conhecia distinção de nacionalidade, posição ou credo. Cristo veio derrubar todo o muro de separação. Veio mostrar que seu dom de misericórdia e amor é tão ilimitado como o ar, a luz ou a chuva que refrigera a terra. A vida de Cristo estabeleceu uma religião em que não há castas, a religião em que judeus e gentios, livres e servos, são ligados numa fraternidade comum, iguais perante Deus. Cabum, lá vai a distinção da nova versão internacional entre a hierarquia e os irmãos. Nenhuma questão política influenciava a maneira de agir, não fazia diferença alguma entre vizinhos, estranhos, amigos e inimigos. O que tocava seu coração era uma alma sedenta pelas águas da vida. Se é que já houve alguém que teve razão e ocasião de odiar os seus irmãos, provavelmente fui eu. E havia um tempo em que eu odiava alguns dos irmãos. Mesmo quanto os irmãos dirigentes, eu os odiava. Meu verso favorito era "Ó, oh, quanto eu odeio aqueles que te odeiam, senhor. Era meu texto favorito. Eu voltei para casa uma vez de uma mega campanha. Eu, na verdade, tive que mandar para casa a minha esposa, porque acho que teria morrido. Ela não conseguia mais aguentar. Ela simplesmente a apagou. Eu tive que mandá-la para casa, num voo antecipado. Trocou o voo e foi para casa. Você não vai sobreviver a isso. E quando eu voltei daquela viagem, eu fiquei sentado por três meses. E eu não estou mentindo. Eu fiquei olhando para a parede. E eu me levantei dessa cadeira e continuei a vida. Com ódio no meu coração. Eu odiava os irmãos. E eu tinha razão para odiar os irmãos. Eles não são amáveis. Você não consegue amá-los. Ou pelo menos assim eu pensava eu abriguei esse ódio no meu coração por muito, muito tempo pelos irmãos. Sim. E lutava com isso. Isso é grave. E você não consegue conviver com isso. E você não pode ser um filho de Deus se você tem isso no seu coração. Você não consegue funcionar. E eu lutei com isso, eu lutei com isso, e lutei com isso. E um dia... Estava caminhando para as montanhas e eu me sentei e disse: Senhor, eu não consigo conviver com isso. Tire isso de mim. Tire de mim. E ele o fez. Ele o tirou. Eu não odeio mais meus irmãos. Eu os amo. Eu não gosto deles. Mas eu os amo. Eu quero que todos se salvem. E quanto piores eles forem. Mas temos que amá-los. Porque imagina só se eles não mudam para onde que eles estão indo. Nenhuma esperança, nada. Que privilégio! É ter fé e todas essas coisas bonitas que Deus prometeu. Nós temos que amar os irmãos. E quanto piores forem, mais nós temos que amá-los. Se nós conseguirmos lidar com isso, estaremos bem. Procurava inspirar esperança aos mais rudes e menos promissores, prometendo-lhes a certeza que haveriam de tornar-se irrepreensíveis e inocentes. E eles estão na igreja. Há muitos dos menos promissores, e os mais patéticos e os mais rudes, estão nesta igreja. E muitos deles ferem, e muitos odeiam seus irmãos. Nós temos ódio pelos irmãos nessa igreja, no nível assustador. no nível assustador. Um toque gentil e toda a sua vida pode mudar. Na vida do cristão, não temos a garantia de sermos libertos de tentação, mas graça nos será dada para suportá-las. Somos chamados individualmente a enfrentar tentações e provações, mas o objetivo de elas virem sobre nós é que sejamos aperfeiçoados em graça e amor. Que a imagem de egoísmo possa desaparecer e que a imagem de Cristo apareça em nossos caráteres. O que, que Moisés fez quando o trataram vergonhosamente? Quando desprezaram o seu conselho e foram rebeldes? E quando Deus disse, eu vou apagá-los todos. e vou te libertar, eu vou fazer uma nação de você. Será que ele falou, graças a Deus pelo alívio? Não. Ele disse, apague-me do livro da vida para que sejam salvos. Uau! Os membros da Igreja serão individualmente testados e provados. Seremos individualmente chamados a desempenhar na edificação da obra de Deus na terra, em vindicar sua santa lei, em exaltar o Salvador como o Cordeiro de Deus que tira o pecado. Do mundo. individualmente chamados na igreja e todos nós somos chamados a investigar a verdade por nós mesmos nós precisamos estar totalmente convencidos individualmente como um povo somos convidados individualmente ao estudo da profecia você não pode usar a igreja como muleta você não pode colocar a culpa na igreja por quaisquer deficiências em sua educação sobre qualquer um desses assuntos. Deus colocou nessa igreja tudo o que você precisa. E cabe a nós, individualmente, nos assegurar que estamos fazendo isso corretamente. Devemos observar atentamente, a fim de distinguir qualquer raio de luz que Deus nos apresente. Devemos apanhar os primeiros clarões da verdade e, mediante estudo apoiado pela oração, obter mais intensa luz, a qual poderá ser apresentada a outros. Somos indivíduos na Igreja. A maior sabedoria e a mais essencial é o conhecimento de Deus. O próprio eu se reduz a uma insignificância. Quando contempla a Deus, é Jesus Cristo a quem ele enviou. A Bíblia precisa tornar-se o fundamento de todo estudo. Individualmente, precisamos aprender este livro que Deus nos deu, a condição para a salvação de nossa alma. Não temos nenhuma desculpa, não podemos dizer: Senhor, estou na igreja e a igreja é patética. Não me ensinou nada, eu não recebi nenhuma luz. O pastor prega mensagens de água com açúcar. Os seus sermões dão sono. Eu não consigo aguentar isso mais. Ele não é responsável por tua espiritualidade. Nós somos responsáveis por nossa própria espiritualidade. Não coloque a culpa no pastor, não coloque a culpa nos anciãos. Nós somos responsáveis. Pois é o único livro que nos diz o que devemos fazer para ser salvos. Não somente isto, mas dela também se pode obter vigor intelectual. Os muitos livros que se imagina serem abrangidos pela educação são desorientadores, um engano e uma ilusão. O que tem a palha com o trigo? Satanás está agora incitando a mente dos homens para fornecer ao mundo literatura de natureza inferior e superficial. Eu entro nesses lares adventistas e todos esses lixos lá, eles estão lendo isso. Eles vão aceitar qualquer coisa, conquanto não seja do espírito de profecia. Você já percebeu isso? Quando o assunto é saúde, eles leem de tudo. Se alguém se levanta numa campal, como aconteceu na África recentemente, pessoas conhecidas se levantando dizendo: "Você tem que comer isso ou aquilo para ter saúde e vida. Todo mundo deixa seu estilo de vida saudável e vai por esse caminho." De onde que eles tiraram isso? Por que pular quando alguém diz: "Pula"? Leia por você mesmo o que diz o Espírito de Profecia. Nós não teríamos que errar, nós não podemos culpar a igreja por nossa condição. Depois de ler esses livros, a mente vive num mundo irreal e a vida, tanto quanto se refere à utilidade, é tão estéril como uma árvore infrutífera. O cérebro é intoxicado, tornando impossível a compreensão das realidades eternas. E mesmo se o próprio Papa te dá livros para você ler, Não quer dizer que você tem que lê-los? Se a igreja te dá livros e te diz, isso é que você tem que ler nessa geração, me vem da pena de um maçom, eu vou dizer muito obrigado pelo livro. É ótimo para começar uma fogueira, no inverno. A mente educada a se alimentar com lixo é incapaz de discernir na palavra de Deus as belezas que se encontram ali. É um simples fato. Quanto mais você lê essas coisas, mais você se desorienta. Esta é a igreja mais rica do mundo, por que não ler da fonte da riqueza? Perde seu amor a Jesus e a inclinação para a justiça, pois a mente é constituída por aquilo que se alimenta. Nutrindo a mente com excitantes histórias de ficção, e creio em mim! Esses livros. Que às vezes nos entregam na igreja, não são nada mais que ficção, são piores do que ficção: são madeira, feno e palha. Pede todo o gosto pelo guia divino. E esse é o nosso problema: mas não coloque a culpa na igreja. Não culpe a igreja. A igreja não é responsável. Nós somos responsáveis por aquilo que nós lemos. Não somos salvos como seita. Nenhum nome de igreja tem qualquer virtude de nos levar ao favor divino. Somos salvos individualmente, como crentes no Senhor Jesus Cristo. E pela graça sois salvos, pela fé, isso não provém de vós, é um presente de Deus. Podemos ter o nosso nome escrito no livro mais espiritual das igrejas e ainda assim não pertencer a Cristo. E nossos nomes podem não estar escritos no livro da vida do Cordeiro. É direto ao ponto. Ele fez um sacrifício infinito, porque era o único jeito pelo qual o homem pudesse ser salvo. Os que creem em Cristo o revelarão em sua vida e caráter. Contemplando a Cristo, serão transformados à sua própria imagem e Cristo será representado ao mundo pelos seus seguidores. Se somos ramos da videira verdadeira, preciosos cachos de abundantes frutos aparecerão na vida como resultado natural. Nós precisamos estudar essas coisas. Eu gosto desse homem. É um dos meus homens favoritos. Você pode derrubá-lo? Outra pessoa, quem sabe Melancton, vai levantá-lo. Martinho Lutero, na obra intitulada A Liberdade do Homem Cristão, estabelece dois princípios baseados em 1 Coríntios 9 19: Que diz, porque sendo livre para com todos, fiz-me servo de todos para ganhar ainda mais. Então ele elabora: o cristão é senhor de tudo, perfeitamente livre, submetendo-se a ninguém. O segundo princípio: o cristão é servo de todos, perfeitamente diligente, submetendo-se a todos. <laughs> Não é formidável isso? Gente, esse homem tinha sabedoria. O segundo princípio deve repousar sobre o primeiro princípio, senão a experiência cristã se torna uma de escravidão. Em harmonia um com o outro, todavia, esses dois princípios se tornam uma bênção. E é isso que nós temos que aprender na igreja. Nós não podemos olhar para indivíduos, nós não podemos olhar para o que eles fazem. Nós temos que, claro, ser vigias sobre os muros de Sião, mas isso tem que ver com salvação. Não importa o que fazem. Nós temos que chegar a esse ponto, ou senão nós vamos enlouquecer. A obra confiada a nós pelo Senhor também avançará rapidamente quando trabalharmos em unidade. Sim, dirá um, é exatamente nisso que creio. Consolidação. Mas cristã, não é isso que o mundo chama de consolidação. A união entre os irmãos resulta em uma consolidação com Cristo e com os anjos celestiais. Tal consolidação tem sua origem no céu. Portanto, há princípios aqui. É unidade não significa que você, Maria, vai com as outras, sem pensar. As práticas de difusão tendem à exaltação do humano. Isso aí é tudo espírito de profecia. Seja lá onde for feita, tendem à exaltação do humano em lugar do divino. Portanto, se você está no movimento ecumênico, isso aí é humano. Você o sacrificará por amor à verdade, não é mesmo? Você vai ter que fazer isso. Aqueles que têm responsabilidade sobre diferentes instituições olham para a autoridade central em busca de orientação e apoio. Não faz sentido? Assim, o senso de responsabilidade pessoal fica enfraquecido, perdendo o que há de mais elevado e precioso de toda a experiência humana, a constante dependência de Deus. Se nós constantemente nos perguntamos: Ah, mas o que é que diz ele? Ah, mas o que, é que dizem eles? Nós não vamos conseguir fazer nada. Não admitindo sua necessidade, falham em manter constante vigilância e oração, contínua a entrega a Deus. É por isso que a diz que uma congregação raramente se eleva acima das normas e padrões do pastor. Quem é, que é o pastor? É ele o exemplo, a palavra final, o tudo? Ou será que Jesus é o exemplo, a norma e o final de tudo? Nós precisamos começar a olhar por nós mesmos nessa igreja. Se você tão somente trabalhasse nu e através do Espírito Santo, você terá um consolador contigo todo o tempo, não importa o que este ou aquele diga. Você não está sujeito a nenhuma pessoa, você está sujeito a Deus. Ele te deu o trabalho e Ele está abrindo o caminho para você, para que você possa trabalhar em seu nome. Somos chamados individualmente. A despeito de frequentes conselhos em sentido contrário, os homens continuam a fazer planos para a centralização do poder para juntar muitos interesses sob um controle único. Paranoicos por Controle Esta obra foi primeiramente iniciada no escritório da Review and Herald. As coisas inclinaram-se primeiro por uma direção, depois na outra. Foi o inimigo de nossa obra quem lançou o apelo para a consolidação da obra de publicações sob um só poder controlador em Battle Creek. Esse é um princípio. Os apóstolos, os anciãos e os irmãos. Ganhou então simpatizantes a ideia de que a obra médico-missionária teria grande avanço se todas as nossas instituições médicas e outras atividades médico-missionárias fossem reunidas sob o controle da Associação Médico-Missionária de Battle Creek. Então, nós começamos instituições que te dizem como você deve reagir, como você deve crer, então, se você crer diferente ou se você age diferente, rapaz, pum! Você vai ter problemas. Foi-me dito que eu precisaria erguer a minha voz em advertência contra isso. Não devemos estar sob o controle de homens que são incapazes de controlar a si próprios e que não estão dispostos a submeter-se a Deus. Não devemos ser guiados por homens que desejam que a sua palavra seja o poder controlador. A quem nós somos responsáveis? Somos responsáveis a Deus. E apesar disso, precisamos. Amar os irmãos. Muito bem. Portanto, em que sentido somos cooperativos? Se nós todos somos indivíduos nessa pequena caixa, cada um preocupado consigo. E disse Abraão ao seu servo, o mais velho da casa, que tinha um governo sobre tudo o que possuía. Põe agora a tua mão debaixo da minha coxa, para que eu te faça jurar pelo Senhor Deus dos céus e Deus da terra. Que não tomarás para meu filho mulher das filhas dos cananeus, no meio dos quais eu habito. Eis a tipologia. Queria mantê-lo na família de Deus. Todas as relações estão dentro da família de Deus. E mesmo assim, são individuais, mas ainda assim corporativos. Jacó, porém, ficou só. Por conta própria, salvação é algo individual. O homem lutou com ele até alvorecer, e vendo que não conseguia vencê-lo, tocou a juntura de sua coxa. Eu tenho que fazer toda uma palestra sobre coxa, uma sobre pés e outra sobre coxa. E se deslocou a juntura da coxa de Jacó, lutando com ele. Ele disse: Deixa-me ir, porque já a alva subiu. Mas ele disse: Não te deixarei ir se não me abençoares. Ele perguntou: Qual é teu nome? Ele disse Jacó. Não mais Jacó te chamarás, mas Israel. Pois como príncipe lutaste com Deus e com os homens e prevaleceste. Isso é poderoso. Uau. Portanto, precisamos lutar com Deus individualmente. Temos que nos aferrar, e se nossa coxa se desloca, bem a minha coxa se deslocou. Não diz a Bíblia que os dois se juntarão para tornar-se uma carne? Portanto, a minha coxa também está deslocada. A coxa da tua esposa está deslocada, a tua coxa está deslocada. Está bem, Senhor. Eu só não vou ficar muito perto quando ela se encontrar com Deus outra vez, porque as peças vão sair voando. Depois Deus disse a Jacó: Levanta-te, sobe a Betel, casa de Deus, e habita ali. E faz ali um altar ao Deus que te apareceu quando fugiste da face de Isaú, teu irmão. E disse Jacó a sua família e a todos os que com ele estavam. Agora estamos passando de indivíduo ao quê? Ao nível corporativo. Experiência individual, luta individual com Deus, e agora indo à casa de Deus. Betel. Não é incrível isso? Que este era um país pagão e mesmo assim, Deus fez com que o nome das cidades e das habitações se encaixassem na tipologia. Não é admirável isso? E esses não são nomes inventados, esses nomes de lugares são literais, reais. Existiram, você pode encontrá-los na arqueologia. Então disse Jacó a sua família e a todos que com ele estavam. Tirai os deuses estranhos que há no meio de vós, e purificai-vos, e mudai as vossas vestes. Portanto, quando você se torna cristão, quando você passou para a experiência individual, de repente as coisas começam a mudar. Os deuses estranhos vão para o brejo, a mini-saia hum, é descartada, as roupas cavadas se vão. E levantemos-nos e subamos a Betel, e ali farei um altar a Deus, adoração a Deus, expiação, ao Deus que me respondeu no dia da minha angústia e que foi comigo no caminho que tenho andado, e deram a Jacó todos os deuses estranhos, todos os deuses estranhos que tinham em suas mãos e as joias que estavam em suas orelhas, e Jacó se escondeu debaixo do carvalho que está junto a Siquem. Agora, aqui as pessoas vêm e se parece com um lava rápido, certo? <laughs> Entrando de um lado, todo mundo passando por essa limpeza, mas esse lava rápido tem um super jato, porque depois que passaram por ali até o esmalte se foi. Este é um povo peculiar. Eles são pálidos. A cor se foi. Os piercings, os batons. As saias curtas. Aqui está uma pessoa totalmente nova. Esquisita. É assim que saem do outro lado. E partiram. E o terror de Deus estava lá. Não é isso incrível? Sobre as cidades que estavam ao redor deles. E não seguindo após os filhos de Jacó. Deus vai colocar o seu temor neles. Assim chegou Jacó à luz que está na terra de Canaã, esta é Betel, e assim todo o povo que com ele havia. Aqui está essa natureza corporativa. A gente ficou um altar e chamou aquele lugar El-Betel, porque Deus ali se lhe tinha manifestado quando fugir da face de seu irmão. Mas Débora, a ama de Rebeca, morreu ali. Eu gosto da Bíblia. Esta é uma empregada, uma moça. Aqui está Jacó, ele é tipo o rei desta família. E aqui está uma empregada, uma serva, que foi sepultada ao pé de Betel, debaixo do carvalho, cujo nome chamou Alon Bakut. E apareceu Deus outra vez a Jacó, vindo de padarã, e abençoou-o. E disse-lhe Deus: O teu nome é Jacó, não te chamarás mais Jacó. Mas Israel será o teu nome. E chamou-lhe Israel. Portanto, mudou de um enganador a alguém que lutou com Deus. Incrível. E do mais alto ao mais baixo, estão como que amalgamados em uma família. Ali enterraram Débora. O que, que significa este Alon Bakut? Significa carvalho do choro. Então, o que, que os filhos de Deus fazem por uma empregada? Choraram por dias quando essa pessoa morreu. Eu gosto do comentário de Wesley. Ele escreve, ali ele enterrou a Débora, a enfermeira de Rebeca. Temos motivos para crer que Jacó, depois que ele chegou a Canaã, enquanto sua família morava perto de Siquém, foi em pessoa visitar seu pai Isaac em Hebron. Rebeca provavelmente estava morta, mas sua idosa enfermeira, mencionada ali, viveu por mais tempo que ela. E Jacó a teria incorporado em sua família. Enquanto estava em Betel, ela morreu. E a lamentaram. E lamentaram tanto que o carvalho, baixo qual a sepultura ficou, se chamou de Alombacute, o carvalho do pranto. Como é que nós amamos os irmãos? Intensamente, do mais alto ao mais baixo. Não temos nós todos o mesmo Pai? Não nos criou de um mesmo Deus? Por que agimos enganosamente, cada um contra seu irmão, profanando a aliança de nossos pais? Malaquias 2,10. A igreja é o estágio para treinar relacionamentos. Aprenda aqui. Se ninguém que não esteja disposto a renunciar o eu está pronto para o céu, então como que lidaremos com as nossas diferenças? Como chegaremos ao ponto onde estaremos dispostos a dar a vida para os nossos irmãos? Isso é duro. Mas eu digo que cada um que fica bravo com o seu irmão, Ah sem motivo, Exceto, é claro, que você tenha uma nova tradução. Gente, não consigo entender como é que as pessoas não compreendem o ponto de tudo isso. Se as traduções modernas estão corretas, falando sério agora, se as traduções modernas estão corretas, então todo mundo está condenado ao fogo do inferno. Mas eu não estou falando sobre este inferno eterno, mas sobre esse, fu, aniquilação instantânea. Ninguém vai conseguir ir para o céu, se as traduções modernas estão corretas. Não podem estar corretas. Porque dizem que qualquer que se encolherizar contra seu irmão será réu de juízo. Gente, todo mundo vai ficar bravo com seu irmão em algum momento em sua vida. Mas a Bíblia diz sem motivo. E qualquer que disser a seu irmão raca, ou seja, tolo, será réu do Sinédrio. E qualquer que disser louco, será réu do fogo do inferno. Isso aí é pesado. Portanto, se tu trouxeres a tua oferta ao altar e aí te lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti, então vai, deixa ali adiante a tua oferta e vai reconciliar-te primeiro com teu irmão. E depois vem e apresenta a tua oferta. Faça o que você puder. Se ele não aceitar e te disser, vá embora, então não é mais teu problema. Não é teu problema. Mas tu, por que julgas teu irmão? Ou tu também, por que desprezas teu irmão? Mas, Senhor, olha o que ele está fazendo, ele é aposta tá? Olha o que ele está fazendo, eu desprezo. É nojento. É, com licença, como é que você sabe que ele não vai se arrepender disso? Você poderá ter que viver com ele para sempre. Então, se você o rejeita aqui, vai ter que rejeitar ele lá no céu também. Pois todos haveremos de comparecer perante o tribunal de Cristo. Esse negócio é do Senhor, não é meu negócio. Nós temos que corrigir nossas atitudes na igreja. Assim que não julguemos mais uns aos outros, antes seja o vosso propósito não pôr tropeço ou escândalo ao irmão. Romanos 14, 13. A Bíblia está cheia disso aí. E por que você repara o cisco que está no olho do teu irmão e não vê a trave que está no teu olho? Eu acho que eu tenho um cisco suficientes no meu olho para me manter ocupado para sempre. Ou como dirás a teu irmão, deixa-me tirar o cisco do teu olho estando uma trave no teu. Hipócrita. Tire primeiro a trave no teu olho, então cuidarás de tirar o cisco do olho do teu irmão. Ora, se teu irmão pecar contra ti, vai e repreende-o entre ti e ele só. E se te ouvir, ganhaste o teu irmão. E se ele não te ouve, então é dureza. Olhar por vós mesmos. Se o teu irmão pecar contra ti, repreende-o. E se ele se arrepender, perdoa-lhe. Quantas vezes eu devo lhe perdoar? Então Pedro aproximando-se dele perguntou: Senhora, até quantas vezes vou perdoar meu irmão? Acho que ele também tem um problema com seus irmãos. Até sete vezes, vai sonhando. E Jesus lhe disse, não te digo até sete vezes, mas até setenta vezes sete. Ok, 490 vezes, eu vou perdoar meu irmão. Não. Até se fechar a porta da graça. Porque 490, as setenta semanas... Era o prazo que tinha o povo de Israel como nação. Portanto, eu tenho que perdoar meu irmão até se fechar a porta da graça. E não tenho escape. Não sete vezes, não quase 90 vezes, mas vez após vez, após vez e após vez. E quanto pior a pessoa for, tanto mais vai edificar o meu caráter. Não, respondeu Jesus. Você não deve perdoar sete vezes, mas setenta e sete vezes. Nova tradução da linguagem de hoje. Agora, eu tenho um sério problema com isso. Eu não sei por que alguns escribas não têm problemas com isso, mas aí vai uma tipologia ralo abaixo. Você concorda comigo? Isso é muito sério. Eu disse que eu não iria ter uma palestra sobre isso, mas eu não prometi que eu não iria colocar um pouquinho em cada palestra. Os irmãos têm que me suportar também. Por que, que só eu teria que suportar os irmãos? Mateus 18, verso 23 a 35. Por isso o reino dos céus pode se comparar a um certo rei. Que quis acertar as contas com seus servos. E quando começou a acertar as contas, foi-lhe apresentado um que lhe devia 10 mil talentos. E não tendo ele com que pagar, o Senhor mandou que ele, sua mulher e seus filhos fossem vendidos com tudo o que tinha para que a dívida se lhe pagasse. Então aquele servo, prostrando-se, o reverenciava, dizendo: Senhor, seja generoso para comigo e tudo te pagarei. Então o Senhor, aquele servo, movido de íntima compaixão, soltou -o e perdoou a dívida. Mas esse mesmo servo saiu dali e se encontrou com um dos seus conservos, que lhe devia cem dinheiros. E lançando a mão dele, o sufocava, dizendo, paga-me o que me deves. Então seu companheiro, prostando-se a seus pés, rogava-lhe, dizendo, por favor, paciência, eu vou te pagar tudo. Mas ele não quis e o colocou na prisão, até que pagasse sua dívida. Vendo, pois, seus conservos o que acontecia, ficaram muito tristes. E foram dizer ao seu senhor tudo o que se passara. Quem que é o primeiro servo? Sou eu. Eu. Eu não tenho direito à vida eterna. Sou um caso perdido. E ele me perdoou. Quanto mais não devo eu perdoar o meu irmão? Então, se o Senhor chamando a sua presença, lhe disse: Sérgio malvado, eu te perdoei toda aquela dívida. Porque me suplicaste. Não devias tu igualmente ter compaixão do teu companheiro, como eu também tive misericórdia de ti? O que é, que é um tapa aqui ou ali comparado ao que o Senhor suportou por nós, individualmente? Não é nada! É nada! Nós temos que amar um ao outro nessa igreja! Faça do seguinte uma tarefa vitalícia: de amar o pior dos irmãos! O pior. Por quais os seus filhos você ora mais? Pelo melhor deles ou pelo pior? Me ajudem. Por que você não pode fazer o mesmo pelos irmãos? Confessai vossas faltas uns aos outros. E orai uns pelos outros, para que sareis. E nós já usamos esse texto antes, e outra vez, a nova versão internacional, confesse seus pecados uns aos outros. Não pode estar correto. Reconheçam vossas faltas um ao outro. Reconheçam vossas faltas um ao outro, diz a Bíblia de Geneva. Nós temos que admitir que temos faltas. O apóstolo diz, confessai, pois, vossas faltas uns aos outros, e orai uns pelos outros, para seres curados. Confesse seus pecados a Deus somente, nós já falamos disso. Em outra palestra, os que não se humilharam diante de Deus, reconhecendo sua culpa, ainda não cumpriram a primeira condição para que sejam aceitos. O problema está aqui. O problema não está ali. E sempre quando temos problemas com os nossos irmãos, o problema está aqui. O problema não está ali. Aquele é problema do Senhor. Este é meu problema. A confissão do pecado, seja ele público ou oculto, deve ser feita de maneira franca e sincera. Estamos errados, admitámo lo Ninguém é perfeito, todo mundo erra. A confissão não tem que ser forçada do pecador. Também não deve ser feita de maneira displicente e descuidada, nem exigida daqueles que não reconhecem o terrível caráter do pecado. Temos muitos na igreja, nem sabem que estão agindo errado. Como é que você pode forçar alguém a confessar que está errado, sendo que eles nem percebem o seu erro? Isso pertence a Deus. A confissão que é o do coração é a que chega até o Deus da infinita misericórdia. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Então, o que, que eu faço? Se meu irmão realmente está desviado e fiz tudo o que foi mencionado aqui, examinei a mim mesmo para ver se estou agindo conforme o princípio do amor, o que, que eu faço? Mas agora vos escrevi, diz Paulo, que não vos associeis com aquele que, dizendo ser irmão, for devasso, o avarento, ou idólatra, o maldizente, o beberrão, o roubador, com o tal nem mesmo ainda com mais. Mandamos-vos, porém, irmãos, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que vos aparteis de todo irmão que anda desordenadamente. Eu não tenho que ser abraço, abraço, beijo, beijo. Com o irmão que odeia tudo, que é a justiça, mas eu tenho que amá-lo. Mas não tenhas como inimigo. <laughs> você vê, é uma gracinha o Senhor. Ele sempre coloca ali: não tenhas como inimigo, mas amostai-o como irmão. Diga-lhe: olha, eu não concordo com isso que você está fazendo. Eu não gosto disso que você está fazendo. Irmãos, não faleis mal um dos outros. Quem fala mal de um irmão, julga seu irmão. Fala mal da lei e julga a lei. Se tu julgas a lei, já não és observador da lei, mas juiz. Deixa o julgamento para Deus. A igreja é composta de pessoas de diferentes temperamentos, de várias disposições, e vem de diferentes denominações. A taladeira da verdade os talhou um aqui e outro ali, na grande pedreira do mundo. E na Igreja de Cristo, todos esses vários membros têm que ser cimentados juntos pelo Espírito de Deus. Tem que haver alguma cola aí, certo? Se o amor de Cristo está no coração dos membros da Igreja, pela abundante graça de Cristo, haverá uma união, unidade entre os irmãos. Precisamos fechar a porta do coração a cada sugestão que exercerá a menor tendência de afastar esse estado de harmonia. Uau! O egoísmo é pecado e entristece o Espírito Santo, afastando-o para longe. Quando cultivamos pensamentos descorteses e abrigamos suspeitas contra nossos irmãos, estamos nos cortando para longe do canal divino de luz e amor. Quantas pessoas me dizem: Olha, estou trabalhando com as pessoas, mas eu não vou trazê-las à igreja? Por que não? Ah, porque a igreja é horrível a igreja é isso, é aquilo. Não ensina direito. A escola de Sabatina é uma catástrofe. Isso, isso e aquilo. Eu aprendi umas lições maravilhosas nessa igreja sobre como Deus atua. Nossa esposa e eu estávamos conversando com uma dama e dissemos: Nós temos esse grande pregador vindo. Isso já faz muito tempo. Era um palestrante magnificente. Um dos homens da conferência geral que teve experiências em ilhas e que teve abundantes experiências que você não creria, descobrindo tribos, grupos inteiros tornando Adventistas, era realmente magnificente. E essa dama disse: Eu não vou vir para a sua igreja se ele falar alguma coisa sobre Adventismo, a verdade ou essas coisas. Eu não quero ter nada que ver com isso. Eu só quero ouvir essas histórias. E eu disse: Venha. Se ele falar uma palavra, eu vou fazer um escândalo, eu vou fazer tanto barulho, eu vou me levantar, vou sair, eu vou fazer tanto escândalo, vai acabar com a sua reunião. E nós dissemos, venha. E ela veio. Ela tomou lugar entre mim e a minha esposa. E esse homem estava palestrando palestrando, mostrando fotos e falando. Ele só falou sobre as suas experiências, os homens nas ilhas, isso e aquilo. Então, de repente, ele mudou e começou a falar sobre a igreja e sobre tudo isso, e meu coração afundou, e eu olhei para minha esposa, e já que essa dama estava entre nós dois, eu percebi que ela tinha adormecido. E esse homem palestrou por meia hora mais sobre o que ela não gostava de ouvir. Então, ele voltou para o assunto original e ele estava 100% acordada. E depois da palestra, ela perguntamos, e aí, gostou? Ela disse, foi fantástico! E ela estava tão fascinada, nunca mencionou nada sobre aquilo. E ela se tornou uma amiga da igreja. Portanto, quem está com o controle desse pequeno episódio? Deus. Eu aprendi que Deus fecha ouvidos, fecha olhos para coisas que não deveriam ser vistas. E se essas coisas, às vezes, que você percebe, te lançam para fora da igreja, então o problema está ali. Deixa com Deus, Ele sabe o que está fazendo. Amai-vos cordialmente uns aos outros com amor fraternal, preferindo-vos em honra uns aos outros. Quanto, porém, ao amor fraternal, não necessitais de que você escreva, visto que vós mesmos estáis instruídos por Deus que vos ameis uns aos outros. Permaneça o amor fraternal. Irmãos e irmãs, porventura surge em vosso coração a pergunta: sou eu o orador do meu irmão? Se alegais ser filho de Deus, sois oradores do vosso irmão. Sim, nós somos oradores do nosso irmão. Se alegais ser filhos de Deus, sois oradores do vosso irmão. O Senhor considera a igreja responsável pela alma daqueles para cuja salvação eles poderiam ser um instrumento. Nós somos os guardadores do nosso irmão. Uau! Isso inclui o pior deles, certo? O grande derramamento do Espírito de Deus, que ilumina toda a terra com sua glória, não virá enquanto não tivermos um povo iluminado que conheça por experiência própria o que significa ser colaboradores de Deus. Quando tivermos uma consagração plena, de todo o coração, ao serviço de Cristo, Deus reconhecerá esse fato derramando seu Espírito sem medida. Mas isso não acontecerá enquanto a maior parte da igreja não se transformar em cobreiros de Deus. Deus não pode derramar seu Espírito quando o egoísmo e a condescendência própria são manifestos. Quando prevalece um Espírito que, traduzido em palavras, exprimiria a resposta de Caim, sou eu o guardador do meu irmão? Uau, nós temos que mudar a nossa atitude. Amor fraternal. a demasiada condescendência, com a independência de espírito entre os mensageiros. Isso tem que ser colocado de lado. E cumpre que os servos de Deus se unam mais uns aos outros. Tem havido muito do espírito que indaga, sou eu o guardador do meu irmão? Disse o anjo. Sim, você é a guardadora do seu irmão. Deve ter por seu irmão vigilante cuidado. Estar interessado em seu bem-estar. E nutrir para com ele um bondoso e amorável espírito. E quanto pior ele for, mais ainda. Da mesma forma que você ora mais pelos seus filhos que estão descarrilhados do que aqueles que estão bem. Avancem juntos, avancem juntos. É o desígnio de Deus que os homens tenham um coração aberto e sincero, sem presunção, manso e humilde, com simplicidade. Esse é o princípio do céu, assim ordenou Deus. Será que isso quer dizer que vamos nos tornar esponjas e não chamar o pecado pelo nome? Não. Sempre devemos, irmãos, dar graças a Deus por vós. Como é justo, porque a vossa fé cresce muitíssimo. O amor de cada um de vós aumenta de uns para com os outros. Eu acho que esse é o texto perfeito para encerrar esta palestra. Ah, os irmãos, que Deus nos dê força. Amém. <laughs>